talvez agora, atenção, partida para o prêmio Jockey Clube do Rio Grande do Sul, início de festa em Cidade Jardim. Os animais são agrupados, Yono Mousse vai para a dianteira, Joey Bogart corre no segundo lugar, enquanto Desejado Punk tomou a terceira, Mantenão vai no quarto, Bacum aberto, tomou quinto e briga e tomou quarto, Utilíssimo em sexto no vácuo, depois aparecem Vingador Mascarado, Dominoca melhorando por fora, último morto Piacere, já vão assim para os mil metros finais, e a ponte de Yono Mousse, 2 e 3 corpos de vantagem, Dominoca carrega por fora, emparelha com Desejado Punk, toma o segundo e vai atrás de Yono Mousse, Desejado Punk por dentro em terceiro, em quarto, Vingador Mascarado, Joey Bogart em quinto, Bacum em sexto, em sétimo aparece morto, Piacere Utilíssimo em oitavo, último é Mantenã a borda na segunda parte da grande curva e continua Yono Mousse na ponta do Cortespe, contornam a última curva e já entram pela reta final, Yono Mousse é o ponteiro, enquanto isso Desejado Punk se esfrega lá por dentro atacando a Dominoca e aqui por fora vem Vingador Mascarado, Yono Mousse na ponta. Ele tem um corpo inteiro, Desejado Punk carrega lá por dentro, tomou a segunda e vem atrás de Yono Mousse, 250 vencedor, Desejado Punk trocou de mão, Utilíssimo, arranca duro e domina o páreo e vai pra foto, gol de Black, passaram pelos 200, Utilíssimo na ponta, 1, 2, 3 e 4 corpos, em segundo morto Piacere, cruza a faixa final, em terceiro Desejado